Não sejais como o cavalo ou a mula sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados, de outra sorte não te obedecem. Então, uma pessoa que não fala com Deus, não pergunta a Deus qual é a vontade dele, não lê a Bíblia, não consulta a unção, não permite que a unção fale. E o que é que vai acontecer nesse caso? A pessoa vai andar por um caminho torto, né? Porque ela não está utilizando aqueles meios legais, essenciais para um viver cristão. Não lê a Bíblia, não fala com Deus e a unção também não fala por meio dela, porque ela não dá lugar. Então, uma pessoa que não é guiada, ela vai por um caminho de trevas, de escuridão, de pecado. Vai chegar o um momento que, como Deus ama essa pessoa, o que é que Deus vai fazer? Vai puxar o cabresto. Nesse momento é onde vem uma disciplina, uma dor. É assim acontece, por exemplo, com a nossa família, né? Por exemplo, nós temos nossos pais, os nossos responsáveis, né? Alguém que cuida de nós. Eles dizem assim: ah, meu filho e minha filha, eu quero que vocês lavem os pratos, viu? Quando terminar o almoço, vocês já estão grandinhos, já grandinhos, vocês vão lavar os pratos. Tem que aprender, pai lavando os pratos. Aí, digamos que sua mãe foi trabalhar, seu pai foi trabalhar, seus avós, seu responsável foi trabalhar. Quando chegou de noite, eita, agora eu vou tirar essa calça, esse tênis, sapato, vou tomar um banho, relaxar, descansar. Mas quando chega de noite, a pia de prato que ela deixou batendo nas telhas, tá tudo ainda lá, tudo sujo, a imundície retada, e nós, você, eu, no celular, só jogando no celular. Aí a mãe, o pai, o responsável vai se sentir como? Vai se sentir triste, magoada, com raiva, e pode te dar uma disciplina, né? Pode agora puxar o cabresto. Qual é o cabresto? Me deixa aquele lá pra cá, você não vai jogar mais. Tá com medo, Alinha? Você não vai jogar mais, não. Agora você vai pegar o celular, vai lavar os pratos. Amanhã também você vai ficar sem celular. Chora. Aí, lavou os pratos. No outro dia, tá lá ela com os pais, com o responsável, vai almoçando. Minha filha, não esqueça, lava os pratos, viu? Quando eu chegar de noite, eu tô cansado, cansado, quero descansar, lava os pratos. Aí ela disse: rapaz, eu vou lavar os pratos, porque amanhã tomou meu celular, não pude entrar no Facebook, não pude fazer isso, aquilo. Aí puxou o cabresto, a pessoa agora entendeu qual é a vontade da mãe e do pai. Porque precisou o cabresto ser puxado. Mas se a pessoa fosse obediente, consultasse os pais e tentasse agradar, ele não precisaria que o celular fosse arrancado da mão dela, porque ela tinha o viver de obediência. Bem assim, por exemplo, na escola, né? Tem pais que nunca assim precisou ir à escola por reclamação do professor ou da diretora. Nunca precisou ir por reclamação. Às vezes vai só para acompanhar, né? Então, se a pessoa já tem um bom comportamento na escola, já tira nota altas, o professor só elogiando, então esse pai nunca vai ser chamado por uma reclamação, porque ele já sabe o caminho, como se comportar e como agir. Agora, o aluno fica enjoando os outros, apelidando e desrespeita o professor, e é a boquinha dura, não sei o quê, não sei o quê. Aí agora arruma confusão, briga na hora do intervalo, quer bater todo mundo, se achando, apronta. Aí essa pessoa vai precisar que o professor, o diretor, ou chame os pais para puxar o cabresto. Puxa o cabresto, dá suspensão, dá disciplina, perde pontos, né? Casos assim gravíssimos, vai para o conselho tutelar, para que esse cabresto seja uma forma de correção. É isso que Deus faz. Quando o ser humano está andando por um caminho desagradando demais a ele, e por amar, Deus às vezes puxa o cabresto. Quando os pais disciplinam os filhos, é porque ama e não quer que o filho permaneça no viver de preguiça, de relaxado demais, né? Mas que tenha responsabilidade. Então, dessa forma, você pode conhecer a vontade de Deus pelo bem, que é falando com Deus, lendo a Bíblia pela unção, ou você pode pelas circunstâncias, que é quando Deus arruma algum meio para que você entenda, ou seja, aprende quebrando a cara, né? Não vamos preferir quebrar a cara, vamos aprender, vamos preferir lendo a Bíblia, orando, estando nas comunhões, né?